Olá, bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso. Sejam muito bem-vindos a mais um dia com as nossas orações diárias. Então hoje eu convido vocês a orar comigo. O Salmo 75, um maravilhoso salmo para afastar a tirania de nossas vidas e estabelecer a paz, a harmonia. Esse salmo nos ajuda a trabalhar o progresso, a paz, a alegria, a harmonia em nossas famílias. Este é o salmo de que Deus é o soberano de tudo e muito justo. Então vamos ajudar as outras pessoas também a receber essa justiça maravilhosa de Deus Pai Todo-Poderoso. E é bem fácil, pessoal. É só vocês clicarem aí no botãozinho do YouTube de se inscrever no nosso canal, de curtir e compartilhar os nossos vídeos. Assim o YouTube ele vai entender que as nossas orações, os nossos versículos bíblicos diários são muito importantes e que ajudam muitas pessoas. Então o YouTube ele vai recomendar mais, vai compartilhar mais os nossos vídeos com mais e mais pessoas. Viu como é fácil ajudar o próximo? E um conselho, pessoal. Quando você puder e tiver a oportunidade, sempre ajude o seu próximo, pois Deus está vendo. Ele vê tudo que fazemos, tudo que sentimos, tudo que pensamos. E com certeza Ele estará vendo essa boa ação que você estará fazendo. E com certeza Ele vai recompensá-lo e em dobro. Eu convido vocês também a deixar nos comentários dos nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias nós oramos por vocês e por suas famílias, pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. Então vamos orar esse maravilhoso e poderosíssimo salmo comigo? Que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Faça esta oração quando você for deitar e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim potencializará mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus. Nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam,
eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá.
Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei um tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei um tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei um tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos
uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases.
Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf.
Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira.
Ele serve o vinho, e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos.
Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça.
Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem.
Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância,
Pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá. Salmo 75. Asaf. Nós te damos graças, meu Deus, nós te damos graça. Anunciamos a tua grandeza e contamos as coisas maravilhosas que tens feito. Deus diz: eu marquei o tempo certo para o julgamento e julgarei com justiça. Ainda que a terra trema e todos os seus moradores estremeçam, eu manterei firmes as suas bases. Diga aos maus que não contem grandezas, que não sejam orgulhosos. Digo que parem de se gabar do seu poder e de falar com arrogância, pois o julgamento não vem do leste e nem do oeste, nem do norte e nem do sul, e sim o julgamento vem de Deus. É Ele quem declara quem é culpado e quem é inocente. O Senhor Deus tem em suas mãos uma taça cheia do vinho forte de sua lira. Ele serve o vinho e todos os maus o bebem. Eles bebem até a última gota. Porém, eu sempre falarei do Deus de Jacó. Ele cantarei louvores. Ele quebrará o poder dos maus, mas o poder dos que obedecem a Deus crescerá.